Violet, eu tenho que ir. Thank you.
poço é muito fundo. Vamos ter que dar a volta nele. Temos aqui. Grava o cheiro, Mac. Estes túneis de suporte com certeza levaram umas pancadas. O que houve com os nucleobots que deveriam fazer a manutenção? Come on.
captura no túnel. Se movermos essas pranchas para a posição certa, podemos usá-las para atravessar. Os botes de célula de energia da prancha sumiram. Onde será que foram parar? E aí, Violet? Prenderia uma porção de botes de célula. Está seguro comigo. Veja o que você encontra. Espero que seja bom. Thank you.
Ok, pra cima e avante. Certo, de volta aos trilhos. Olha. Mac, cave. O túnel está bloqueado. Temos que achar outro caminho. Melhor olhar por onde anda. Foco, Joel. Conseguimos, Mac. Come on.
Violet, eu tenho que ir. Ei, o quê? Ali na frente. É outra base.
Espere. Eu ativei meu farol há 5 dias. Seu K9 demorou muito para me encontrar. Ele está bem? Mac? Ele está bem. Ele não foi afetado pelo que está deixando os outros robôs doidos. Esse planeta inteiro está ficando doido. Kai Bren, conserta o Núcleus. Jewel Adams, atmosfera. Busco peças para consertar a minha perna, mas não conseguimos atrair os grandes Nucleobots até a base. Não ando rápido o suficiente para caçá-los. E o Seth? Ele é muito medroso para sair sozinho. Bem, se quiser, Mac e eu podemos achar o que precisa. Sério? Seria ótimo. Toma, fica com isso. Vai precisar mais que eu. A lista das peças para minha perna está no rastreador. Envio para você pelo rádio. Beleza. Claro. E Joel? Tô feliz em não estar sozinho. Eu também. Consigo, Kai. Fale. As peças que preciso devem estar numa colônia de Nucleobots próxima. Vou marcar no seu mapa. Ok, estamos a caminho. Deveriam ser habitats temporários. Assim que todas as equipes acordassem, deveriam se mudar para torres residenciais e outros prédios próximos dos locais de trabalho. Consegue, certo, Mac? Vamos fazer uma busca. Thank you.
cheiro, Mac? Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Vamos, Mac. Tenta. Cheiro, Mac. Mac, cave.
interessa. Vamos levar tudo para o Kai. Dos núcleos azul, amarelo e vermelho para tarefas específicas. Já os híbridos eram, por definição, mais flexíveis. E eu esperava mais adaptáveis a mudanças inesperadas nos parâmetros das missões. E aí, Violet? É perfeito, Jewel. Obrigado. Mac, se comporte. Desculpe. Tudo bem. Nunca vi um humano com pernas assim, né? Eu tive sorte. Amputaram antes da infecção se espalhar. Redemoinho. Surto nível 3. Chegou primeiro em Chicago. E se espalhou. Evacuamos para uma das áreas seguras. Mas demoramos muito. E você? Costa leste ou oeste? Oeste. Na área ao sul. Soube que foi feio. Perdeu alguém próximo? Minha mãe. Sinto muito. Tudo bem. Meu pai e eu, nós cuidávamos um do outro. A gente veria a Eden distante juntos, mas ele precisou sair da Terra em outra nave. Deve estar em órbita, então, dormindo com os outros, esperando até a formação cessar. Ô, Seth, pode ir mais rápido? Tome. Isto pode ajudar. Onde encontrou esse núcleo? Na verdade, achei mais de um. Mas não sei o que são. Se chamam núcleos prismáticos. Tecnologia ultra-secreta da Mandate. Só soube de boatos sobre eles. Consertaram a torre. E funcionam nos sistemas de Eden distante também. Se acharmos vários, talvez possamos normalizar a terraformação. Ou talvez fazer muito mais. Não tenho certeza. A fundição de núcleos pode ter as respostas. Vou consertar as pernas e te vejo lá. Enquanto isso, Seth, vai com a Joel. Não se preocupe. Tá seguro com a gente. Não é, Mac? Thank you.
chegar à função de núcleos, você precisa atravessar a pedreira por cima. Notícia boa, Seth é um escalador incrível. Notícia ruim, ele tem medo de altura. Vamos lá, Seth. Vamos juntos. Seth, vamos. Vamos? Vamos. Aqui, Seth. Seth, vamos.